E aí? Fala, meu Deus. Beleza? Beleza, Mano, moleque. Agora é a hora, mano. Ah, não, Agora é velho. a hora, velho. Ah, não. Calma, calma, que eu tô abrindo minha Steam aqui, não, Tá nem abrindo a foi Steam, ainda. é? Pera aí. Eu abri o negócio aqui, mas nem... Não tá querendo não, é? Ei, mas vai dar não, ó. Vai dar Pera aí que eu vou não. só fechar. Vai dar Vou sim. só fechar. Não é Bugou, meu processo da não é Steam, tu é? com medo não, Quem né? diria, mano? Quem diria que o processo da Steam ia bugar logo quando Ô, abrir o jogo de terror? coincidência, né? Ô, Ô, coincidência. coincidênciazinha é boa. Coincidência assim, bem daquela boa. Na hora que eu ia abrir aqui, o negócio, ele não fechou, mano. Vai dar sim, entra aí, meu. Tá, É abriu, hoje, abriu. velho. É hoje, mano. É hoje, viu? Queria que não fosse mesmo, ó. Ah, não, entrou. E aí? Ah, não, entrou. Vem. Bora logo, bora começar Calma, logo. calma. Ô, saudade do Diablo. Ô, saudade do Diablo, viu? O que é que a gente tinha que fazer mesmo aqui, hein? Olha aí como é o nome dele, hein? É o Ciro. Falar com é o Cirus, mano. É o Ciro. Vamos lá falar com o Ciro. Cisso. Hurry up. Ah, a gente já falou com ele, na real. O que é pra gente fazer? A gente tinha que ir no parque, na real. Agora, Ah, é verdade, a gente tinha que ir no Pra parque. saber onde é esse parque, viu? Era por ali, não era não que a gente tinha passado, não, pelo parque, não, ali. Por onde? Por trás aqui? Aqui, ó. Não, é por aqui, eu acho, mano. Pera. Não, acho que não tá mais aqui não, não tá mais aqui não. Calma. Calma. Relaxa, meu filho. Quê? Eu ouvi sons. Eu ouvi sons. Ai, meu Deus, oh meu Deus. Eu ouvi Fale um sons. negócio desse não. Cadê tu? Aí, Eu tô aqui na frente, ô doente. Calma, Vai na minha bem, frente bem. que eu quero te filmar. Quero filmar Ah, aqui. não, mano. Vai, o cara vai... Ei, mano, tu stay close, viu? Tu stay close, viu, bichinho? Será que é ali o parque? Ai! Nossa, mano, tô passando na minha frente. Tu tomou sujo de mim, velho. Tá retardado? Calma, Não, eu tô ouvindo barulho. não faz Eu essas tô ouvindo coisas, barulho. velho. Não. Não faz Ei, essas coisas eu tô ouvindo comigo, barulho. mano. Eu tô ouvindo barulho. Não eu tô tem ouvindo barulho nenhum, meu. Calma. Shh, para de falar. Vai falar. Eu tô ouvindo barulho. Pera. Tem uma porta aqui, tem uma porta aqui, tem uma porta aqui, tem uma porta aqui. Não, mas não é pra entrar em negócio de porta, não. Tem que ir pro parque. Eita, pô, é o céu? Quer ir lá Que não? isso? Quer ir pra salvação não? Ei, mano, será, mano? Será, meu? Entra lá, entra lá, entra lá. Mano, tem uns corpos bem aqui, ó. Tem uns corpos. Uns vários corpos bem. Eu vou entrar com a luz apagada, porque, né, tá aceso aí. Já tá aceso, não precisa luz acesa, né? Ei, mano, se eu. Ah, it's not wise to go further. Tipo, não é inteligente e continuar indo. Tipo, eu acho que não é pra gente ir agora. É pra gente Não dá pra entrar. Não dá pra entrar. Ah, tá. Então a gente tem que ir pro parque. Ai, Vamos pro meu parque, Deus. vamos pro É parque. aqui. Isso Que aqui é o foi? parque. Eu ouvi som de novo, velho. Ouvi barulhos. Não, a gente deu a volta mesmo. Sério? Ai, meu Deus, velho. Foi? Ai, eu Que morri, foi, doente? velho. É porque eu vi isso aqui, eu achei que era um bicho, ó. Não, não é bicho não. Vem Aquela cá. pichação. Mano, tu não tá estando close hoje, Tô viu? estendo close demais. Não é porque tá, eu mano. tô de boa com esse jogo já. É jogo family Nossa. friendly. Aham, Aqui, isso aham. aqui é o parque. Isso aqui é o parque, achei. Uou, parque. Nossa, velho. Pelo Quer ir menos na é um frente? lugar aberto, entendeu? É, pelo menos Tá, um eu vou lugar- na frente. Vai na frente. Eu vou na frente porque é um lugar aberto. Ei, vem aqui, vem, stay close aqui. Eu tô Pera estendo aí. close bem direitinho aqui atrás de ti. Cuidado. É... Oh, meu Deus. Vai, menino. Ô, meu Também pai. tem close aqui, ó. É que eu tô com medo de vir um daqueles. Calma. Atrás, meu! Calma, não é. Não é. Se fosse atrás também eu não ia poder fazer nada. Peraí, eu vou te falar uma coisa. Me falaram que quando a gente fosse pro parque, vai ter um bicho que a gente não vai poder se mover quando ele vier pra gente. E ele é tipo uma aranha. A única coisa que eu sei. Tá bom. A gente não se move e aí ele não ataca. É, ele cheira o pé da gente é que nem gato. Ele cheira o pé da gente e vai embora. Tá bom. Essa high ground aqui tá dando um pouquinho de medo. Ai! Caralho! Que foi isso, velho? Por que tu gritou? Não aconteceu nada. Não, Mano, não cheira não. teve um papoco Sai- na minha não. casa que eu não sei o que foi. Foi na tua casa isso? Eu ouvi também. Foi na minha casa. Pera aí que eu vou ver o que foi, mano. Não, foi o demônio não. Vai não, meu. É assim Pera aí, que eu já volto. É assim que acontece os filmes de terror, meu. É assim que os filmes de terror começam, velho. Mano, what the fuck? Porra, Teve um papoco na minha casa. Eu tomei um susto. Eu cheguei no... Foi na minha casa. Até minha tia tá gritando aqui. Vamos correr de Vamos. luz em luz. Vamos correr de luz em luz. Tá, vai. Vai, Próxima vai, luz. vai. Próxima luz. Tchuc, Próxima luz. tchuc, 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 tchuc. Eu também tô vendo. Ai, meu Deus do céu. Eu não Ai, vi, meu coração. eu não vi. Ai, meu Eu não coração. vi o que foi. Ai, meu Eu coração. não vi. Foi um bicho lara. Foi um bicho marrom. Foi um bicho branco. Eu vi na live só um negócio, Ai, uma meu coisa. Deus. Pelo menos a gente já sabe. Entra aí, Já entra sabe. aí, Não entra tô aí, com entra medo, aí. não tô com medo, não tô com medo. Não Eu tô vou na com medo, frente. agora já sabe. Pera aí. Porra, achando que dava pra... Olha o espaço aqui, bicho das pernas grossas, viu? Bicho lá, as pernas é um canhão, né? Vamos lá. Tô mais nem Mas com agora ele medo. vai estar em um lugar diferente, ó. Vai não, vai não. Oh, meu É Deus. verdade, pior que... Ei, tá aqui na frente! Ai, tá ali ó. ele! Tá aqui na frente, Meu ó. Deus! Ai, meu Deus! Tá com luz acesa? Ah, é igual aquele! É um É, igual ué. aquele, ó. É um igual... Ai, eu pensei que tava com a luz acesa, Eu doente. também. Fica aí, fica aí.
Tá. Vai, corre pra outra luz mesmo. Eu deixo. Tu ir Calma, primeiro. calma. Eu deixo. Mas ele não vai Eu me sou atacar aqui, ele não cavalheiro, vai mulheres atacar. primeiros, velho. Mulheres na frente. Calma. Oh, meu. Ai, eu Huawei. Calma. Ele vem pra essa luz? Vem, ué. Cadê Tem tu, outro ali que eu já tô vendo, ó. Tu tá onde? Vem cá. Tô aqui, ó atrás de ti. Aqui, ó. Se eu não olhar pra ele, ele vem? Tá vindo. Ele tá vindo. E tem outro ali, ó. Onde? Ali, ó. Ele tá paradinho. Olha aqui, ó. Tô vendo não, Tá vendo ali? não. Tô vendo não. Tá vendo não? Ele tá ali, ó. Jesus Cristo, velho. Tá Onde? vendo ali, ó? Ali! Aquele ali é o que gosta de... É o que corre atrás da luz, mesmo. Não pode tacar a luz nele. Que aquilo ali é um helicóptero, é? Ah, é um helicóptero! Onde? Ah, é verdade, bora lá. A gente vai ter que ir por ali. A Acho gente vai que- ter que ir pelo bicho que não gosta de luz. E tem mais outro ali, ó, Tem que dois. gosta. Não, é os dois Ai, que meu não Deus. gostam. É os dois que não gostam. Vamos passar Os dois por que não eles. gostam? Corre por eles. Corre. É não, mas. Pode correr. Ai, meu Deus. Corre. Tô correndo. Pera aí, tu tá sumindo, stay close, mano. Ai, meu Deus. Ai, Tchabiribu. Vai tu na frente agora, já foi na frente daquela mesmo. Tá bom. Vai, stay close, viu? Só não Stay close, tu viu? Se tu Tem um stay- aqui. Eu não sei qual que é, tu que sabe. Vem cá. Eu não tô vendo. Ali, ó. Ali, ó. É o bicho que não 12 horas. segue a gente, tem que ligar a luz nele. Liga a Tem que luz ligar, nesse arrombado. beleza. Calma, fica com a luz nele. Fica com a luz nele que eu vou vendo se não aparece outro, vai. Que eu vou vendo se não tem outro aqui, que não gosta de luz. Que não gosta Vem. de luz? É, vem. Pera aí, Vem. eu acho que se eu não olhar pra ele, ele não me segue, não. Ai! Me Ai. segue sim! Calma, olha pra ele calma. pra olhar pro outro, olha pra ele. Tá. Olha pro outro Não ali. tira. Ah, tá. Eu vou passar por esse outro aqui. E tu Aí segue. eu. Não, mas stay close. Stay close, Ah, corre, não. corre mesmo. Desliga e corre. Eu já vou correr pra outro também. Nossa, velho. Ai, é o bicho, é o aranha. Tem que parar. What the fuck? Eu fiquei parado. Eu também fiquei parado. Ai, Jesus, velho. Eu fiquei parado e ele veio. Alguém sabe o que aconteceu, velho? Jesus Cristo, mano. Ai, meu Deus do céu. Ai, Foi? Jesus Cristo. Foi? Deram um sub, mano. Deram um sub, eu levei um susto. Nossa. Ai, meu Deus, meu coração. Calma, eu vou colocar a luz apagada só pra garantir que pior que primeiro. eles vão estar em lugar Ali, diferente ó. agora. O tá ali, ó. O ukulele aqui, ó. Segura ele Fica aí. olhando aí. Ei, what the fuck? Eu tava olhando pra ele. Calma. Eu também tô olhando pra ele e tá correndo. Tá, já Calma, vou. calma. Já tá no outro? Não. Pode vir. Tá ali, ó, os dois, ó, no mesmo canto, ó. Bora. Fudeu, meu! Corre! O bicho branco tá correndo atrás da gente. Tá não, que faz barulho. Uma zoada danada. Ó, agora? agora tem. Bora tentar andar devagarzinho, bora. Tem um ali daquele, né? Mas tem o que tem a luz também, que tem que tacar a luz na cabeça dele. Ele não tá aqui. Calma. Rapaz! Tá ali, ali, ó. coração, Ali, tá velho, ali em não cima, faz tá vendo isso, ali? não. Ali em Não, cima, não ali em faz cima. isso. Eu tô Onde? desesperado. 12 horas aqui pra mim, ó. Tô vendo Dá pra não, ver só a butucazinha. Vem pra cá, ó. Sobe aqui, ó. Tá vendo só ali a butucazinha ali, ó. Tá vendo ali, ó? A sombrazinha sombreada É ali, ó. aquilo ali? Ah, é aquilo que tá no verdade. chão. Alguém É, me mano. diz como que passa desse negócio, velho? Você tem que andar só, não pode correr? Como é que é? Ficar parado, tem que ficar parado. Todo mundo Mas tá como é falando que que a tem gente que fica ficar parado. parado? Tipo, quando ela correr pra cima da gente fica parado? Só para. Ele falou, só para. Ai, Cristo! Tem Que aqui na foi, esquerda, mano? aqui na esquerda. Tô vendo. meu Acende Deus. a luz nele aí, meu. Tá Calma, aceso, né? tá. Fica olhando no outro, Tá, Fica tô olhando no outro. Tô olhando! Para de gritar comigo. A bichinha ali, a aranhazinha ali, tá toda escrevendo pro meu lado. Esse cara não é, né? Não vem muito pra aí, não vem mais pra... What the fuck? Calma. Ah, tem o que não gosta de luz aqui. Ai, meu Deus do céu, o bicho bipolar. Ai. Não sei se tu tá ligado, mas eu tô aqui ainda, né? Pode vir, Com meu. Vem, meu. Cadê tu? Nossa! Vem, meu. Meu Deus do céu. Bora passar pela ponte agora. Ok. Deu certo. Deu certo, por enquanto. Cadê o checkpoint? Vai andando, Não corre não, só pra garantir. Ai, meu Deus. What the- Objetivo completo. Atrás de ti. Atrás de ti ali, ó. Ali. Meu Deus. Pera, Ai, meu era Deus. só isso? A gente tem que voltar agora? Calma. Segura essa menina aqui. Tá. Tem um bicho que não gosta de luz aqui. Tem a aranha ali em cima. Vem, meu, vem vindo olhando pra ela. Tá. Vai. Calma. Pode tirar, pode vir. Tá vindo. Tá vindo. Tá vindo. Essa porra. Ai, me mexi! caralho! What the fuck? O que aconteceu? What? Não entendi. Aranhazinha. Arama. Aranhazinha, mano. Bora Pera aí, aqui, devagarzinho, pera aí. bora. Bora devagarzinho. Devagarzinho. Stay closezinho. Bem stay closezinho aqui. Stay closezinho.
Ai, não, a aranha vai estar no meio do caminho, então. Porque Será? voltou pro mesmo que tava antes. Não, ela tá lá ali, ó, lá na direita. Ali, tá lá ela. Eita. Cuidado. A aranha tá olhando. Não sei. Não é nem aranha essa merda, por que a gente chama de aranha? É também um para! Parei. Ela saiu Parei, correndo parei. de lá do nada, véi. Parei. Ela tá onde? Ela tá Ela onde? correu pra... Ai, fica parado. Tô parado. Eu não vou nem mexer nem o mouse, véi. Também Ela não. saiu, Tô parado. ela Saiu. vazou. Ai, credo, meu amigo. Credo, meu amigo. Tá, vai desligar. É aqui que eu coisa. É, objetivo complexo. Vamos continuar aqui. Tá. Será que dá pra gente voltar, mano? Ao invés de ir pro Não, acho que não é pra voltar, não, mano. Cuidado. Tem as luzes ainda pra seguir. Fica olhando, Tá. porque a aranha tá tá por bom. aqui, a aranha tá por Tá aqui. ali a aranha, ó. Tá ali a aranha, lá em cima, ó. Se tu vê ela mexendo, tu já se para. Ah, aqui a gente tá voltando já. A gente deu É? uma volta, sacou? Ah, saquei. Vou pular aqui em cima, velho. Ah, tá aqui, achei um aqui. Eu já liguei a lanterna nele. Vem mesmo. Nossa, o bicho foi rápido, viu? Tá aqui? Pera, Tá aqui? Tô aqui. Liga a Deixa eu lanterna passar. nela, Liguei. Deixa eu... Beleza, obrigado. Agora só vai o mais longe que tu puder e desliga. Tá. Corre. Bora! Cuidado Oh, com a meu rua, Deus! Cuidado com a rua. Tá bom, cuidado com a rua. Oh, meu Deus. Cuidado com É um os stay stay close closezão. aqui. Por aqui, ó. Cuidado, não corre assim não, vai que tem areia na rua. Ô, meu pai, tu tá me botando muita preocupação na minha rua, mano. Na minha cabeça, não sei mais nem falar, mano. Bora andar mais ou menos pelo meio da rua, porque se tiver... Não, eu um vou canto, entrar a gente aqui já- logo. Eu vou entrar. Ah! Pera, mas stay close, mano. Corri. Entrei. Vem. Ah, Ai, carai, foi bem stay closinho. oh, meu Deus, cheguei stay close, mano. Graças a Deus vocês voltaram, eu esqueci de falar a vocês uma coisa. Cuidado com... Então, o que aconteceu com os seus amigos no parque? Vocês acharam eles? A gente achou Só a barraca, Só a né? barraca. Tinha uns Só a monstros do barraquinha, lado. Tinha uns monstros assim do lado. Eu não sei. Acho que eles morreram, viu? Eu acho, Pela assim, razão das pelo que eu circunstâncias, acho, que eles não eu estão mais acho, aqui, viu? eu acho que eles foram para outro mundo, viu? Pau de cavalo, falou meu amor, bau, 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 meu coração. Morreu!